caralho! Filha da puta! Queria que pegasses no carro, batesses em mim. When I said go to caralho, I didn't mean for you. Oh, isso é da manga! Não é nada. Não sei, bro. Pode ser que sim, mano. Adorava, bro. Adorava. Ice cream, very good. Adoro que eles tenham escrevido. Ai, é escrevido. Foda-se! Caralho! O que é que foi isto? Olha aí, olha aí, olha aí! Olha aí, filhote! Olha aí! Olha aí! Como é que isso é possível? Que não é para trás de Cardoso, porquê? Ai! Oh, mal. Ok, estamos aí pelo beco já! Let's go! L3 é a salvação! L3 é a salvação! Não tem tempo, já. Lula. Os nossos primos passaram só caralho! Esqueceste-me dois primos aqui, braços de perna para cá! Eu não sei falar! Como é lógico, eu não posso ir ver café com ninguém aqui do chat, não é? Pá, não fica nada bem! Tirar fotografias para mim é pior que cortar o esquerdo. E o esquerdo é o que trabalha melhor. Sabem qual é o dia mundial das convulsões? 10 de maio. Um gajo vem para aqui ver estes vídeos. Eu tento levar esta merda a sério. Tenho uma amiga como a Joana. Ela é uma fofa. Se esta merda é um recibo de uma smart fucking toilet, eu passo-me dos cornos. Isto é um cagalhão. Tu mandaste-me literalmente um cagalhão. Eu não me quero assustar. Isso é estúpido. Não faz sentido. Rir, porreiro. Assustar, não é fixe. Oh, filha da puta! I'm here. Manda-me um molo, caralho! Ai, filha da puta do caralho! Não dá. Vocês riem-se com a desgraça do próximo. Não dá, amigo. Um gajo quando se ri da desgraça do próximo é má pessoa. Não pode ser, amigo. Que eu vi uma cerveja agora, há pouco. Então eu já me senti. Imagina que tem meu. Colhões em cima da mesa. Os chihuahuasitos estão do outro lado da portazinha de vidro. É um desconhecido. Vocês não sabem o que. Ia, bro, está-me a dar dor de burro já, mano. Levava. Não sei, não me podem dar opções. Cone e crepinário. Ah, chega aqui ao pé de mim e senta-me e diz. Here's my big pen. Vamos, Benfica. Tu não vais trincar assim à toa. O método é de deixar um bocadinho na boca. Tenho imensa colhões em cima da mesa. Colhões em cima da mesa. Ah, mas eu tenho colhões em cima. Ainda não entramos naquela espécie de bar, acho eu. Mas acho que ainda estamos a ir bem. É estúpido como o caralho, filho da puta! A minha parte traseira é sagrada. Só uma pessoa é que pode vir aqui atrás e é o Ronaldo. E o Ant também pode. Está completamente dentro do sistema. Pessoal, eu sou Bicho Piruleta. Caga nisso, Maria. Não há rabo igual ao teu. Sabes quem é que também tem este teclado? Okay. O caralho! Olha saudade, olha saudade, araia. Podem só parar de meter picha no chat, se achou? Tenho também uma celestite, uma amazonite, duas pizzas. O meu interior por acaso é bem apertadinho. Mas tipo, imagina, foi num avião, o avião foi contra as torres gêmeas, foi... matou alguém? Que pegasses no carro, batesses em mim.